Olá pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um projeto, dessa vez Ford Maverick. O carro vai receber um upgrade bem básico no sistema de som. Começando aqui pela parte frontal, já temos fiação passada. O carro vai receber uma caixa amplificada. O cliente não quis grandes alterações. Sente bastante falta de grave. Caixa da JBL. Caixinha vai ficar acomodada aqui atrás do banco. Confeccionamos uma base em MDF. Essa base vai ser fixada nesse suporte aqui, que atualmente está inativo. Fiação toda aqui atrás já. Fiação toda no Tecflex. Acabamento bem bacana. Negativo veio aqui desse ponto. Nós temos alguns prisioneiros. Provavelmente uma outra versão vem com algum tipo de equipamento, algum tipo de acessório que é fixado aqui. A gente conseguiu fazer o negativo nesse ponto. Toda a fiação protegida, presa bem travadinha. Alimentação de áudio a gente pegou de ambos os lados. Aqui nós temos os alto-falantes que ficam nas laterais traseiras aqui, ao invés das portas. Toda a fiação travadinha, aquele trampo no capricho. O canal de áudio da caixa veio dos alto-falantes que ficam aqui nas laterais traseiras. Bem simples. A gente já desce um sinal de áudio do lado esquerdo, outro sinal de áudio aqui do lado direito. Fiação travada, extremamente bem fixada. Aqui nós temos o sistema Auto Turn. Então, para a caixa, negativo, positivo e sinal de áudio. Esse outro conector, controle de ganho independente, que a gente consegue fazer de forma remota, que ficou lá no porta-luvas. Caixa já no local. A gente confeccionou uma base em MDF. Essa base foi fixada em alguns pontos já existentes na lataria do carro. Detalhes da fiação, que a gente tem um excesso de fiação justamente para poder fazer algum tipo de manutenção. Detalhes aí da fiação. Tampinho bem limpo. Ficou bem legal. Agora a reta final, só colocar para tocar e fazer uma regulagem. O porta-fusível ficou fixado bem aqui na lateral da bateria. A gente colocou um velcro para ele não ficar solto. Fiação bem discreta. E nós temos outros acessórios que não foi instalação nossa. Aqui nós temos a nossa instalação. Fiação protegida, termorretrátil, fiação inteira aí na malha Tecflex. Projeto do Ford Maverick finalizado, instalação da caixa amplificada concluída, toda a parte de fiação, toda a parte de ajuste finalizada. O sistema original desse carro é bem ruim. Esse carro ele tem os alto-falantes aqui na parte frontal, tem alto-falante no painel também. Aqui na parte de trás nós temos os alto-falantes nas laterais traseiras aqui. O fato dos alto-falantes estarem nas laterais traseiras, eles funcionam bem. A gente consegue ter uma presença de som vindo de trás, mesmo o alto-falante sendo pequeno, mas o sistema é bem fraco. Não tem pegada de médio grave aqui, é bem ruim. O carro originalmente é bem fraco de grave, falta bastante detalhamento no agudo. O cliente fez a instalação da caixa, ele trouxe essa caixa amplificada, melhorou bastante. Confeccionamos um suporte para acomodar a caixa, mas mesmo assim falta bastante qualidade aqui no sistema. Aqui sem sombra de dúvida, o upgrade de alto-falante. Aqui se a gente fizer a substituição dos kits mais os coaxiais, a gente já consegue ter muito mais definição, mais vida, é algo muito mais equilibrado. Melhorou bastante, mas longe do ideal ainda. Sempre quando a gente pensa em fazer um upgrade, a gente tem que pensar em um conjunto. Uma andorinha só não faz verão. Substituição de kit funciona? Funciona, mas de repente vai faltar aí médio grave, vai faltar grave. Substituição só dos alto-falantes da parte traseira funciona? Funciona também. Cada upgrade que a gente faz, a gente percebe aí pequenas diferenças aí no sistema. A gente consegue perceber aí a evolução do sistema. Em alguns casos a piora também. Nesse caso aqui, a instalação do subwoofer amplificado melhorou sim, sem sombra de dúvida. Mas falta sim o conjunto equilibrado, que a gente não tem equilíbrio. A caixa trouxe uma vida nova ao som, mas falta bastante para ter um som agradável aqui.